DJ so funky man. Chama meu contrabaixo, vai. Aí, ó. Essa é a melhor banda do Brasil, moço. É o rei da cacimbinha. Hoje faltou o baterista, eu vou chamar meu parceiro Xandinho, boca de médio grave. Vem. Beleza, mano. Só passando o som aqui, ó, mano, daquele jeito. Eita, porra, Xandinho. Vai queimar os outros falando do carro dos outros, é mesmo? Boca de médio grave, lasca! Sentando gostosinha.